Hello, ladies and gentlemen, eu sou o Delby, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje o nosso segundo episódio da saga de Pokémon Black Randomized Nuzlocke. Episódio passado foi uma aventura já, a gente já teve que resetar o jogo, mas se tudo der certo a gente não vai precisar mais resetar esse jogo, só vamos passar por dificuldades, mas a gente vai conseguir superá-las como qualquer bom protagonista de anime shonen. Yeah. Esse episódio é muito simples, a gente vai fazer a Trainer School, depois vamos fazer o primeiro ginásio, né, que o cara fala que o líder de ginásio tá lá na Trainer School, então a gente tem que ir pra lá. Vamos pro Dream Yard, vamos fazer encontros, e acho que vamos até a direção do próximo ginásio, né? E, o Sharon tá aqui. Oi, Sharon, tem que falar com você, mas você não tem nada a ver com o ginásio, filho. Bom, vamos falar com o Sharon, então, vamos batalhar com o Sharon, dane-se. Sim, eu vim aqui procurando o líder de ginásio, talvez eu andei logo, tipo, trombei com ele no caminho ou não trombei, muito pelo contrário. O Sharon quer testar com a importância de itens na batalha. Ai, Sharonzinho, por favor, que você não tenha, tipo, muito item, velho, pelo amor de Deus. Vamos lá, Sharon, mostra pra nós o que você tem aí de segundo Pokémon, meu amigo. Por favor, eu não quero me arrepender. Lodu, ok. Eu achei que podia me arrepender assim profundamente, mas não, tá tudo bem. Nossa, o vagabundo já começou com uma Oranberry, mano. Sacanagem, mano. E mesmo de Watch de sempre, vou atacar o bicho. Dane-se, poucas ideias. É bom, debulhamos o Sharon com muita facilidade, felizmente. Então, realmente o Lodu dele não foi páreo para meu, pela nossa Minerva. E o de Watch não foi páreo para Bileaf, né? E ele acabou usando, tipo, o Oranberry no Lodu, que não é o Ace dele, o que não faz o menor sentido, mas tudo bem. Então vamos lá. Beleza, derrotamos aqui. Eu achei que ia ter que batalhar com a criançada da negócio troço, negócio treco, sabe? Mas felizmente não tive. E aqui, é verdade, a gente começa já com de grama. Não faz sentido, né? Porque teoricamente a gente pegou um Tepig, né? Tá, né? Aí eu quero desafiar o ginásio, Pokémon que eu escolhi. Tepig tem fraqueza Pokémon tipo água. Ah, tá. Vou ter que lidar com Pokémon tipo água assim. Ok. Vai ser engraçado que a gente pode só tacar o Bid no primeiro slot e debulhar todo mundo, velho. Aguinha fresca pra nós, então vai super bem. Você vende alguma coisa? Ah, não, tá. É que eu vi que você tem uma caixa registradora aí do seu lado. Por um instante eu achei que você tinha alguma coisa pra poder me dar. Bom, então vamos tacar já o bid em primeiro slot mesmo? Vamos ser ignorante assim? Eu acho que sim, né? Se bem que Pokémon randomiza, né? Não sei porque eu tô pensando em tipagem dizendo que Pokémon randomiza. Eu sou meio burro também, né? Fogo perde pra água. Fechou. Tá, e vamos ver. Acho que, obviamente, não tem temática, né? Os Pokémon vão ser com tipagem diferente, né? Não vai ser, tipo, só água. É, Tyrogue, ok, dito feito. Por exemplo, se eu tivesse trocado a Minerva, eu não teria super efetivo em cima de um Tyrogue. Que seria bem útil, vai ser útil, na verdade. Tá, água é grama. Mano, eu me sinto uma criança tendo que fazer esses... É puzzle, né? É um puzzle, mas... Ai, requer tão pouco do meu cérebro que pra mim não é um puzzle, assim, um puzzle. Ah, você tem esses pokémons, perigoso. Você tem um Golbat. Nessas horas eu queria que a Minerva já tivesse um Confusion, pelo menos. Nossa, mas você tá dando... recebendo um pouco de dano, hein, filho? Sem graça. Mano, sem brincadeira que eu nunca vi um Golbat tão parrudo na minha vida, viu? E aqui eu teoricamente já vou pro líder, né? Ah, eu vou pro centro Pokémon, né? Não sou trouxa nem nada. Certíssimo, irmãos. Então a gente vai lidar com o... Não. Ah, tá. Ok, tá. Os irmãos estão aqui. Tem o Chile, tem o Cress. E esqueci o nome do meio. Silent? É meu? É o nome dele? É Silent no anime também? Eu não lembro agora. Tadinho, mano. Ele era um personagem interessante. Era engraçadinho e tal, mas eu não lembro o nome dele. Então a gente vai lidar com de tipo água, entre aspas, né? Porque a gente sabe muito bem que não é muito bem isso que acontece, né? Então tá. Vamos lá contra o Cress ou Landon, de acordo com o randomizador, né? Dois pokémons apenas. Sentret, pra dar start. Bem típico de primeiro ginásio de tipo normal, né? Eu esqueci como a música é boa de líder de ginásio. Bom, vou dar um Hypnosis aqui, né? Deixar esse Sentret dormindo. Eu espero que ele não acorde no primeiro turno que nem o Zubat, Golbat do cara que tava batalhando antes. Fechou, debulhamos só no Sleep. Muito bom. Tirtouga agora. Bom, não, ironicamente é um pokémon de tipo água, mas a gente pode tacar o Bid, então é um pouco mais fácil. É verdade, a música muda quando você chega, tipo, no último pokémon, né? Ele é um Protect, ele é um pivetinho medroso. Um Razor Leaf quase levou. Vai vir um Water Gun, mas o Water Gun não faz nada. Fechou, outro Leaf Blade. Leaf Blade? Outro Razor Leaf levou e é isso. Bom, não tem muito o que falar, né? Vamos seguir nossa insígnia. E qual que é o golpe que ele dá pra gente? Work Up. Ah, é útil. É bem útil. Eu lembrava que era, tipo, alguma coisa que era com Up, assim. Não lembrava se era Bulk Up ou se era Work Up, mas é Work Up, aparentemente. Aí tem... Ah, você é uma assistente da professora Juni, porque eu falei que ela não tinha nenhuma no episódio passado, né? Então, seguindo aqui com ela, subindo em as escadinhas, ela fala sobre todo o Dream World e essas coisas, né? Ah, ela me dá o cut já, legal. Grato desde já. Eu tenho que conseguir Dream Mist pra poder usar o Game Sync. Ok, tá. Assim, eu vou pra lá, mas não sei se eu volto não, viu? Se o velhinho me deixar
deixar passar, eu vou pra lá. Simples assim. Posso passar? Ah, é, não, tá. Ele fala que a Fé não tava me buscando e ela queria ajuda. Ok, eu vou ter que fazer o bagulho. Eu vou ter que fazer a quest toda da Team Blast, meu caraca, 4. Mas a gente pode fazer o encontro, isso que importa. Então, Bid e Brr aprendem. Eu vou dar pro Brr. Scratch e Cut, os dois estão quase na mesma, basicamente. Fechou, então. Cortando aqui. E ah, é Bianca. Por quê? Ah, ela falou que tava procurando também a Muna. Ó, o barulhinho, Muna. Opa, a gente vai procurar. Ah, olha só que bebê. Você tá aqui. Achei que teria uma quest da Team Plasma aqui. Não tem? Ah, tem. Ok. É, eles querem a Muna. Não sei por quê, velho. Ah, eles querem Dream Mist. Não lembro por que eles querem Dream Mist, mano. Ah, eles querem usar isso aí. Mano, eles querem usar os sonhos pra manipular as pessoas pra liberarem seus pokémons. Tá, isso é um bagulho meio nazi. Bom, então vamos batalhar com esses dois Scorn. Já vamos batalhar com o primeiro. Mano, essa introdução é bem brisa, por sinal, né? Ô, você tem um Noctowl também? Vejo que você é um homem de cultura. Pena que meu Noctowl tá bem mais forte, né? Fechou. Levamos um babaquinha. Vai vir outra babaquinha agora? Vai vir outra babaquinha. Só gente firmeza. Esse daí tem um Sentiu. Ai, Team Magma. Team Magma. Team Plasma não tá te dando uma força nessas horas, viu? Ai, me deu poison. Vagabundo aí, vai com calma. Fechou. Então, levamos os dois babacas. Mano, eles ainda querem Dream Mist do bicho, velho. Eba, do nada, Getsis. E o Getsis, tipo, o que vocês estão fazendo, seus bandos de burro? Eba, eles real ficaram intimidados pelo Getsis, mano. Tipo, é que eles viraram e falaram, bom, o Getsis tá recrutando mais gente. Se ele veio, apareceu duas vezes em duas ilusões diferentes, significa que o Coro vai comer pra gente. Então é melhor a gente ir embora. Então foi basicamente isso que aconteceu. E finalmente, Fennel vem, pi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 p
Lillipup é totalmente uma coisa que criança teria. E outro tem um Dragonair. Por que não? Randomize e Nuzlocke. Então é, encontro novo na rota 3, meus amigos. Ou não, tem o Sharon pra encher meu saco. Ele vai querer batalhar comigo, né? Ai, meu Deus, de novo. Todo dia é isso, bicho. Então tá, Razorleaf no T-Watch dele. Virou brisa, tchau. E Starmie. Cara, você pegou um time completamente fraco pro Bid, mano. Isso é bizarro. Quer aprender Reflect, cara. Eu vou tirar o Teco porque Teco não é Stab nem nada. Se eu precisar ir contra algum Pokémon que é resistente contra a grama, eu posso só trocar. Aí vai chegar Team Plasma. Pega o caminho. Aí acho que eles roubaram um Pokémon de uma criança. É isso mesmo. Então a gente vai atrás. Mas antes disso, Pokébola aqui. Stick Barb. Meio inútil. Um randomizer Nuzlocke, né? E nosso encontro, a Rota 3, vai ser um... legal. Uns Cavalier. Diferente também. Vou trocar já rapidão pela Minerva, porque isso pode ser problema pra gente. Ele pode ter golpe de inseto. Fechou. Nossa, já dei um crítico nele e também dei o Hipnosis. Foi perfeito. E é isso. Escavalheiro capturado. Nossa, legal. Eu vou dar o nome dela de Excalibur. Escavalheiro, Excalibur, faz sentido. Fechou. Então temos uns Cavalier também. Rapidão, Bianca. Já volto. Eu preciso só rilar meus pokémons e também preciso usar o banheiro. Isso não é uma piada. É engraçado que tem dias que eu consigo sentar e falar, nossa, a gravação. Tem dias que eu falo, nossa, mano, eu preciso usar o banheiro. Caso contrário, vou parir uma criança aqui. Eu vou adorar que esse vídeo vai estar dando tipo, nossa senhora, tem 2 horas de gravação. É, porque eu fiquei no banheiro tipo uns 15 minutos. Não literal 15 minutos, mas nossa, eu fiquei um bom tempo, cara. Tava tão bom. Então tá, a gente segue aqui para a esquerda, que não tem mais encontro, não, né? Tá na caverna, tá? A caverna tem encontro, isso é legal. Aqui nessa rota, a gente também poderia encontrar Togekiss de novo. Ah, isso aí tem conflito com aquele modo Catch Em All, eu acho. Historicamente não era pra repetir pokémons. Aqui tem uma Pokébola Metronome. Interessante. Para early game até é bom, porque tem muito caso a gente ficar repetindo só o mesmo golpe várias vezes, né? Opa, ah, ele rila meus Pokémon. Ok, bom, tudo bem. E aqui tá a Wellspring Cave, mas antes disso eu vou tentar fazer o encontro aqui. Opa, vem cá. E nosso encontro é um Gligar. Ok, tá bom. Eu tenho medo de matar ele. Ah, eu fugi. Bom, tudo bem, faz parte. Vamos lá, né? Vamos batalhar com esses 2 cornos. E é isso, muito fácil. Literalmente em Blast, coisa mais fácil da minha vida. Chatu, mano. Ai, o N falou, olha, usa esse Pokémon daqui, que esse Pokémon é um pé no saco contra o Delbis, viu? Pode usar sem preocupações. Vou trocar pra Minerva brevemente aqui. Nightshade não deu certo, perfeito. Então tá, vamos dar pack e vamos tentar vencer. Nossa, do Lucky Chant, isso é chato, hein? Vou dar Hipnosis aqui, então. Acordou no primeiro turno? Bruh, oh, isso não tem a menor graça. Oh, mano, desde quando o Pokémon pode acordar no primeiro turno, velho? Acordou no segundo. Meu Deus do céu, velho. Eu errei o... Ai, mano, a Minerva pode morrer nessa brincadeira. Mas o Lucky Chant foi embora, ok, isso é ótimo. Usa o Lucky Chant agora de novo. Acerta Hipnosis! Eu vou morrer. Vou ter que trocar a Minerva. Caso contrário, ele tem crítico e tem drop de defesa. Vou tocar o Bruh aqui rapidão. Vou dar Lick, porque dá super efetivo, né? Legal. Mais uma lambidinha. Tá, eu posso morrer nessa brincadeira agora com o próximo Nightshade. Eu vou tocar pra Minerva agora. Vai vir o Leer agora. Não tem problema, porque agora eu resetei todos os meus Leer. Tem pack e levamos. Fechou. Santo Cristo, mas que cara chato. Eita, Preola. Tem mais uns cara. Ok, do nada. Agora a gente vai batalhar a batalha dupla, é isso mesmo? Eu e ele? É isso mesmo. Vamos lá, Sharon. O que você tem pra ajudar a gente? Eles têm um Ludicolo e um Cockrock. Sólido. Você tem um D-Watch. Ok, você vai dar lead então com o seu inicial. Eu vou na base do Reflect, na real, até. Reflect total. Você suporte agora. Ó, aí o D-Watch foi pinteado, infelizmente. Mega Drain em cima do D-Watch. É isso, eu não consigo te ajudar. Vamos meter agora o Razorleaf, né? Cockrock já foi de comes e bebes. E crítico pro sinal. Ih, rapaz, se ferrou. Vai dar Water Sport, é sério. Ô, D-Watch, eu sei que ajuda a reduzir dano de golpes de fogo, mas o Ludicolo não vai ter um Fire Blast, por exemplo. Bom, pelo menos finalizamos, isso que importa. E é isso, vamos pegar o Pokémon de volta. Eles ficam falando sobre, ah, porque vocês justificam capturar Pokémons de outras pessoas. Aí eles falam, ah, que é pra ajudar os Pokémons a não sofrerem com os seres humanos. Seres humanos! Seres humanos. Aqui dentro dá pra gente encontrar Pidove também, por sinal. É, não, é, realmente, Gligar seria legal. Aí, tá aqui, ok. Vou me dar um presente. E o Balls, obrigado. Isso é até que útil. Aqui pra baixo. Deixa eu botar um map, porque eu não sei se eu preciso continuar naquela caverna ou se eu preciso descer. Lembra que no primeiro episódio eu falei, eu sei como é o mapa da palma da minha mão. É, sabe de nada, inocente. Então tá, eu teoricamente tenho que seguir pra esquerda. O que que tem aqui pra baixo, velho? Aqui tem uma Pokébola. Relic Silver. Legal, se a gente encontrar a pessoa certa, a gente consegue vender por um dinheiro bom. Ô, Sharon, o que que você tá fazendo? Grama escura, você pode batalhar 2 pokémons em um tempo. E ele vai pra Nacerine City, que é seguindo aqui pra baixo. Que tem um NPC no meio do caminho. Ô, que saco. Odeio batalhar random. Ah, legal! Na grama escura, tem o Articuno! Ai, mano. Eu não consegui fugir. Ok. Tá, mas não dá tanto dano como eu imaginava que ia dar esse
Articuno. Mas eu não tenho nada pra fazer com esse Articuno, hein? Tenho que me nível pra dar um Baltoy, mas... vou dar um hipnose no Articuno, né? Ai, meu Deus, que medo. Bom, conseguimos levar, mas eu não quero mais brincar, não. Queria dar uma grindada nos meus pokémons, não quero mais. Dá pra gente montar Smushroom também, que é bem inútil. Realmente, assim, conseguir o Excalibur foi bem decente comparado ao que a gente poderia pegar aqui. Aqui a gente encontrou uma Sunstone. Ok, diferente. Você vem na ponte. Você vai querer batalhar? Não, né? Ah, ela quer batalhar. Ela só fica andando pra lá e pra cá. Ai, que saco. Eu odeio isso daí, velho. Aqui encontramos X-Speed, que é dinheiro. E aqui chegamos na cidade. Já? Cidade de... é, não vou conseguir ver o nome da cidade porque tem o Sherry. Ele vai me dar Chasseberries. Ele me mostrou onde eu sento Pokémon, sendo que eu podia muito bem encontrar onde era, mas tudo bem. Agora a gente tem a líder de ginásio aqui da cidade de... esqueci o nome dessa cidade. Agora a grande questão é se eu faço mais uma batalha, se eu faço mais um líder de ginásio, se eu faço pelo menos mais encontro. Eu acho que eu vou fazer encontro, viu? Pinwheel Forest na parte externa. Nosso encontro. Eu ia falar alguma coisa, mas nosso encontro é um Aerodáctil. Isso é interessante. Tá bom, né? Vai ser isso, então. Nossa, então dando bom, hein? Esse bite doeu pra caraca, meu amigo. Aí, The Roar. Obrigado, você é um... eu nem queria mesmo capturar você, seu corno do cacete. Bom, então acho que não vai ter primeiro encontro. Vai ser batalha de ginásio mesmo. Aqui eu encontrei um Plume Fóssil escondido aqui atrás. Bom, chupa, vai. Se eu não vou ter um fóssil, eu vou ter outro, seu babaca. E será que eu consigo já encarar o ginásio? Eu não lembro agora. Pra mim eu tenho uma impressão que, tipo, eu não sei se eu já posso encarar o ginásio. Bom, eu posso dar uma agradada nos pokémons, na real, né? Antes de encarar o ginásio. Seria uma coisa sensata de se fazer. Então eu vou dar uma grindadinha aqui. Não sei se daqui tem treinadores que batalham comigo, tudo mais, tal. É, as pessoas batalham comigo, isso é bom. O bom é que tem essa moça aqui agora na porta que eu batalhei com ela, que eu posso só ficar voltando pra poder healar, que vai ser sempre útil, né? Aqui dá pra gente encontrar Houndour também. É um bom garoto. Houndour é um bom garoto. Nossa senhora, ele quase vai matar meu Excalibur, porque Excalibur e fogo, né? Aquela coisa. Mano, ele também me deu Roar, mano. Isso é bizarro. Por que todos os pokémons têm que ter Roar nessa desgraça? Ah, me deu Rock Smash? É nóis. Tá, já tem Rock Smash, então. Olha, tinha Electivire aqui também. Mano, tinha uns pokémon muito brabo aqui, hein? Não, é, por enquanto nada demais. Aqui tem um Soft Sand. Podia ser útil se eu tivesse um pokémon de grama, de terra, quer dizer, mas não tenho. Nossa, expande pra caraca, olha como um negócio desce aqui, mano, eu não lembrava que era tão pra baixo assim, que descia. Tem um Chat Shell é interessante, por sinal. Chat Shell você... pera, é? Esse aqui é o item que você rila quando você tá dando? Acho que é, né? Não, nada a ver. Eu esqueci como funciona o Chat Shell, mas tudo bem. Nossa, dá pra encontrar Chandelure aqui também. Ah, velho, isso é sacanagem. Pô, Chandelure é tão garotão, mano, eu gosto tanto de Chandelure. Ah, então, se eu dissesse que o Bray morreu. Mano, é bizarro, porque o Bray não bate nada. Tudo bem, não me sinto mal de perder o Bran. Me sinto um pouco, na verdade. Obviamente, checar um pouco de culpa. Mas, caraca, velho, eu tava tentando dar Water Gun e esse Claydol, ele não morria por nada. Do nada, ele só brotou com Confusion, que ele não tinha mostrado antes e me levou o Bran. Foi bem bad vibes isso, eu vou ser bem honesto com vocês, viu? Nossa, aqui em cima tem coisa pra caceta, velho. Não lembrava que tinha tanta coisa por aqui, velho. Nossa, eu tô ferrado agora, porque eu tô com contra o Steelix aqui, que tá complicado pra dedéu, viu? Falar pra vocês. Reflect, eu acho. Quase parei uma criança, tá? Tudo bem. Ele tinha Screech pra caramba e era um Steelix, mas felizmente eu tinha Reflect na Belief. Graças ao bom senhor. Tá tudo bem. Eu consegui o Electrizer, por sinal, aqui. Engraçado, porque tem Electivire aqui nessa rota, né? Tá pensando se não dá pra gente fazer um encontro aqui dentro da... ah, não. Ok. Eu tava pensando se não dá pra fazer um encontro na Pinwheel Forest, tipo, na parte interna. Vai dar, não. Team Plasma tem outros planos. Bom, deu uma leve grindada, mas mesmo assim, galera, o meu amigo Bran vai de comes e bebes. Mas tá tudo bem. É um Pokémon que não foi randomizado. Eu não tenho muito apego com ele, porque pela falta de randomização, sei lá, eu sinto como se fosse trapacear ficar usando ele, sabe? Não é como se ele fosse um Pokémon randomizado. Então eu vou pegar ele e vou deixar aqui no Rip. E eu dei uma grindada legal, principalmente no Excalibur, na Minerva. Infelizmente, não deu pra dar uma grindada muito boa. Ah, óbvio que tem o N, né? Você vai ter que batalhar comigo pra falar não pra você. Você vai batalhar comigo, você ficou com o bumbum doído, né, meu amigo? Sinto muito te dizer, meu. Ele tem um Rampardos. Medo. Eu dei lead de Minerva, isso é problemático. Eu vou trocar pro Bid. Aí deu Pursuit, que vagabundo. Pelo menos o Bid vai entrar aqui meio cru. Eu vou dar um Reflect. Dá Focus Energy, ainda bem que eu dei Reflect. Vem Razor Leaf agora, grandão. Bem grande, por sinal, olha isso. Caraca, muito grande. Levamos o Rampardos já. Agora vem o Makuhita. Makuhita posso trocar já agora pra Minerva de novo. Fechou, dá um pack aqui. Vai dar Fake Out. Dor, tudo bem. Vou dar outro pack. Mano, realmente a Minerva não tá batendo tão forte, cara. Que é uma pena. E por último, Meloetta. Ah, tá, né? Putz, Meloetta é psíquico e normal ou psíquico e lutador, né?
Eu vou colocar o Excalibur por enquanto. Por favor que seja normal, por favor que seja normal. Ok, perfeito. Então o Excalibur vai vir grandão com o Twin Needle, porque até aqui vai dar bem pouco dano. Ó, ó, Twin Needle, ó, grandaço. Sensacional, o Excalibur é um arrasto de Pokémon. Fechou, então levamos uma Meloetta. Apenas. O N não cansa de ter Pokémon lendário, né, velho? Caceta. Vagabundo, vai embora logo, seu Kenga, mano. Todo dia isso. Eu sei que você vai ter o Zekrom mais pra frente e tal, mas vai se ferrar. Não quer dizer que você precisa ter lendário toda santa vez que eu trombo contigo. Então tá, ginásio, let's go. Sabia que não era tão simples? É um professor aqui, trombou um cientista, tá ótimo. House. Sim, dá um tour. Não quero dar tour. Ah, velho. Abababá. Abababá, meteoro. Abababá, pedra. Babá, ginásio, obrigado. Ah, sua esposa ali do ginásio? Parabéns, viu? Sim, tudo mais. Vai dar uma aguinha fresca pra mim. Tamo junto, é nós, meu filho. Então tá. Ai, tem logo você aqui, sério isso? Então, procurar um livro chamado Nice Beat Pokémon, com certeza. Tudo mais, resolver as perguntas. Qual é o primeiro Pokémon que se encontrou no ginásio? Ah, eu, como que eu vou saber disso? Tô randomizado. Patrate? Segunda questão. Fogo queima dentro do meu corpo e me dá uma... E acaba causando uma fumaça na sua cabeça enquanto corre. Mula sem cabeça? Tá, não é com essa garota. É com você, moça. A estrutura de uma locomotiva. Tá certo, é isso mesmo. Tá, a gente vai batalhar com a guria, ok. Que a outra tava lendo um livro sobre Tepig. Tepig não solta fumaça pela cabeça, né? Fechou. Agora aqui eu posso ler. Estudos gerais. Estrutura de uma locomotiva. E agora a terceira pergunta. Se você esquentar ele num pote, vai ser uma delícia. O que que é isso? Tá aí uma estante mais perto da... Doces pra Pokémon, tá? Tá falando então uma estante mais próxima do que... Da entrada, melhor dizendo. Então é aqui... Poffins. Tá certo. Região de Sinnoh. Então, última pergunta. Vá duas pra trás, uma pra esquerda, duas pra frente, uma pra direita e uma pra trás. Porque, ó, se cancela, né, ó. Você vira e fala, ó. Duas pra trás. Não tem duas pra trás. Uma pra esquerda. Duas pra frente. Uma pra direita. Depois uma pra trás. Vai ser a onde tá a outra guria. É. Que é o único lugar que tem livro pra poder subir e ler, né? Então lá, vamos batalhar contra a última guria e a gente vai lidar com o líder de ginásio. Dois líderes de ginásio em um episódio só. Brabo. Só, mas realmente a Minerva bate fraco, hein, mano. Tá sendo bizarro isso. Nossa, eu me ferrei. Ele me deu burn, velho. Com Ember. Sacanagem. Ainda bem que eu tenho todos esses itens aqui que pode ir lá. Status problems e afins. Só ele não dá burn de novo, que aí vai tá tudo bem. Fechou, levamos o Infernape. Caraca, os pokémons que a gente tá trovando, tipo, tem uns pokémons bem fortes, cara. Essa guria, por exemplo, eu tive que lidar com Probopass, Pinsir e Infernape, cara. Vou ler esse livro daqui. Biologia do Tepig, pipipipopó. E consegui chegar aqui e vai aparecer uma... É, exatamente, é onde aparece a entrada para a líder de ginásio. Mas antes eu preciso healar meus pokémons. Ainda bem que eu decidi batalhar com ela, velho. Porque se eu não decidisse batalhar com ela, o episódio seria tremendamente curto, porque eu tenho duas coisas que eu preciso contar. Primeiro, que eu fiquei grindando Pokémon no meio do caminho. E a segunda é que eu usei o banheiro do meio do caminho também da gravação, né? Então, tipo, o episódio parece estar maior do que ele realmente está. Então tá, Eleonora. Salve, salve. Bem-vinda. Muito obrigado, Eleonora. E agora é nozes, né? Eu e Tuto e eu, Mike. Sim, Mike. Junto com o moço Mike. Primeira vez que eu decidi não dar lead com a Minerva, era a melhor lead que eu podia dar. Que legal. Vamos trocar, né? Eu acho. KKK. Então tá. Muito provavelmente a gente vai debulhar esse desse Weddle com um tapa só. Quase. Ui. Vai dar potion, né? É. Tudo bem. Não tem problema. E agora um Solamence. Nossa, que papo dance isso aqui, hein? Adoro Solamence. Eu vou manter. Tem Intimidate. Isso é medonho. Eu vou dar um Hypnosis. Vai dar Focus Energy. Caraca, vai com calma, moço. Vou atacar o Bid agora. Tá dormindo ainda. Perfeito. Vou dar um Reflect. Fechou. Vou dar um Razor Leaf só pelos memes. Fechou. É, não dá nada de danos aqui, né, velho? Vou dar um Poison Powder agora que ele acordar. Vai dar Leer em mim, tudo bem. Envenenei, isso é Poggers. Eu não sei quanto tempo eu tenho de Reflect ainda. Vou tacar o Excalibur agora por enquanto, só pra checar intenções. Headbutt, ok, tá. Nossa, isso tudo é com Reflect, hein, mano. Ah, foi crítico. Ufa, que susto, velho. Então tá. Eu vou dar Fury Attack ou Twin Needle, mano? Twin Needle não, Opec. Se eu der 3 Fury Attack, eu consigo dar mais dano já. Acho que eu vou dar Leer por enquanto, na real, pelo que pareça. Ah, putz, é verdade. Ele tá dando crítico porque ele deu Focus Energy, né? Caraca, medonhos aqui, velho. Vou tacar o Bid por enquanto. Ai, ai, ai. Tudo bem, não critou. Isso é fundamental. Vou dar um Reflect de novo. Não critou de novo. Nossa, eu dei muita sorte agora. Reflect passou. Vou healar agora com um item mesmo. Eu não vou healar usando síntese nem full. Agora eu posso dar um síntese aqui, porque eu sei que eu vou precisar do Bid eventualmente. Ai, critou, filho da... Ah, mano, não acredito, velho. Ai, será que a Minerva vai mais rápido? Tenho medo dele dar um crítico e levar a Minerva também, velho. Ai, velho. Levaram um Bid, velho. Eu não queria que tivessem levado o Bid, mano. Ah, ele é mais rápido ainda, mas tudo bem. Deu Flinch, bruh. Ai, ainda tem mais um turno de Reflect, ufa. Ele vai dar Leer, bruh. Nessa altura do campeonato você vai dar Leer, meu amigo. Você é burro, hein? Caceta, velho. O Salamence gritando foi assim de cair o c*** da bunda, mano. Caceta, a gente perdeu o Bid. Não acredito.
Caraca. A gente não tá com um time bom, velho. Agora, o Excalibur quer aprender Headbutt. Headbutt com certeza vai ser bom pro Excalibur. Nossa senhora. Não gostei. Bom, e assim que finalizamos nosso episódio, que divertido. Não queria terminar o episódio assim, cara. Eu consegui o Retaliate, que é interessante também. E aí ele fala, ah, Team Plasma tá querendo roubar os ossos e tudo mais. Ah, gente, isso aqui vai ficar pro próximo episódio, vocês estão cientes, né? Ou não. Vai batalhar agora? Ah, eles só roubam, ok. E ela, tipo, só ela vai atrás dele na floresta, né? Eu entendi, amigo, eu já vou lá atrás. Mas isso fica pro episódio que vem, eu preciso dar uma regenerada na vida. Ah, tá. Aí vem não é Bugsy, qual é o nome desse cara? Berg, é isso mesmo. A gente vai em direção de lá, Bianca vê, fala o que tá acontecendo, o Sherry também. Eu e o Berg, a gente vai pra Pino Forest, perfeito. Ah, vai me dar Dowsing Machine, legal, pra poder constar itens escondidos, isso é útil. Eu vou pro museu, e é isso. Bom, é, rapaziada, nossa, mano, que péssima maneira de terminar o episódio, hein? Caceta, não esperava que ia dar aquele crítico, tipo, e levar... Mesmo que, tipo, isso porque eu relei o bid, né? Caceta, mano, eu não tô contente com isso. Zero alegria com isso, muito triste, velho. Olha isso, mano. O Bid era um Pokémon pra gente ter na nossa equipe. É. Agora a gente tem Minerva, Excalibur e Ron. Caraca, velho. Não gostei. Nossa, isso foi zero bom pra gente. Salamence ainda, mano. Salamence é muito difícil de lidar. Isso aqui vai ser complicado, hein? Mas, bom, eu queria pegar esse momento pra poder agradecer os inscritos que são membros do canal. Sem vocês, o canal não seria o mesmo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se você é novo do canal, recomendo você se inscrever. Se você quer ver mais vídeos, vão estar aparecendo alguns vídeos que eu recomendo aqui na tela pra você ver. E é isso. Sem mais delongas, eu fui. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.